Eu também tenho que bater no liquidificador, tá bom? Depois que a gente colocou todos os nossos ingredientes aqui no copo, que a caneca fica sem nenhum, a gente bate no liquidificador. Nossa. Vai bater aonde, Yasin? Quê? Aonde que vai bater? No liquidificador. Tá bom, beleza. A produção tá indo para alguma coisa, pra nada. Tô triste, produção.